Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vim gravar um vídeo me fazendo minha coleção de slime. E só sei, né? Gente, no próximo vídeo, que agora é todo domingo que a gente vai fazer, né? Eu e minha prima a gente vai fazer uma slime do desafio das 3 cores. Rescou vocês, então? Aí, gente, já vai deixando o like no começo do vídeo e se inscreva assim no canal. Então, bora pro vídeo. Gente, essa daqui é a primeira slime que eu vou mostrar aqui pra vocês. Gente, olha que como que ela é. É uma azulzinha muito clara, assim, sabe? Pequena, assim. Olha, gente, a textura dela é muito boa, assim. Mas o problema dela, ó, ela quebra se puxar muito rápido, muito com muita força. Ó, ela tem glitter verde, dourado, né? Uhum. Agora eu vou mostrar o clique, ó. Não faz muito barulho, né? O que ele faz? Mas ela é assim, toda bonitinha, toda pequena. E ela é muito gostosa de amassar, né, Milena? Sim, muito gostosa de apertar. Então, vamos para a próxima slime. Gente, essa daqui é a segunda slime, viu? Essa daqui, ela é uma preta, meio cinza, meio zoada. Parece um roxo na câmera, gente. Só que ela é um preto. Olha, gente. Olha como que ela é. Ela é bonita, né, gente? Parece que ela é meio clear. Né? Que bom. Olha, gente, como que ela é. Mas, no final, ela quebra. Mesma coisa que as outras. Todas são assim, quase. É. Aí, gente, ela faz bastante clique, ó. Olha, gente, eu vou focar pra vocês verem. Olha que linda essa slime da Milena. Não dela, minha, né? Mas a gente divide as nossas slimes, né, Milena? Uhum. E ela é muito boa de amassar, né, Milena? Então, gente, vamos para a próxima slime. Gente, essa daqui é a última slime que eu vou mostrar aqui, tá? E ela é meio abrezada, meio amarela. Ela tem uma cor de leite condensado. Bom, eu daria o nome dela de leite condensado. Na verdade, a gente deu o nome, né? Gente, olha só. Aí na câmera, gente, parece um branco, só que ela é meio amarelado. Cor de leite condensado, só que um pouco mais claro. Gente, olha, ela estica bastante. Não quebra, tá? Olha o clique. Muito bom, né, gente? Então, esse foi o vídeo. Tchau!